Fala aí, pessoal do YouTube, aqui quem está falando é o Gustavo. Então, esse vídeo tem que ser muito rápido. Então, vamos lá, galera. Vamos lá. Aqui, eu estava olhando aqui um negócio do meu amigo, Matheus Scheffer. Então, eu estava olhando aqui. E daí, eu descobri que aqui começou a aparecer azul. Aqui tem uns barulhos muito estranhos. Sim. Então, galera, você está se perguntando, pessoal, o que você fez ali? Eu vou responder vocês agora. Eu estava mexendo no Google, então, eu escrevi um negócio lá, apareceu a espada do Star Wars, eu cliquei em cima dessa espada do Star Wars, e eu fiquei pensando assim, o que será que é? O que será que não é? E o que será que vai acontecer? Então, galera, tinha um negócio aqui no meio, daí tinha uma mulher que tinha o Darth Vader, e daí você tinha uma flecha, você empurrava pra cá, era do bem, empurrava pra cá, era do mal. Então, galera, e daí eu peguei e empurrei pro bem. Então eu não sabia o que ia acontecer, perguntei o que vai acontecer, o que não vai acontecer e o que vai acontecer agora. E daí de repente assim, me aparece esse negócio nos vídeos que eu tava olhando hoje às 9h30 da manhã. Eu entrei no YouTube e tava olhando isso aqui. Galera, eu achei que era uma coisa muito estranha. Olha o barulho, que legal. Que filé, galera. E esse foi o vídeo e valeu por quem tenha gostado e quem tenha assistido. Então quer dizer que quem chegou até aqui gostou muito desse vídeo. Valeu, galera, por ter assistido. Não se esqueça de comentar. Lembrando a vocês, no final desse ano, dia 31 de dezembro, dia 31, dia 30, tanto faz, eu vou dar uma olhada aqui nos meus comentários, ver quantas pessoas se inscreveram no meu canal. Se você tem um canal e você quer que eu se inscreva no seu canal, só manda aí o nome do seu canal no comentário e mande uns desafios e umas perguntas. Galera, valeu por ter assistido. E não se esqueça também, no final desse ano, se você tem vários amigos que têm canal ou tem a conta no YouTube, fala para eles se inscreverem no meu canal. Você tem, vamos explicar assim, Vitor tem 5 amigos. 5 amigos que tem canal, os 5 se inscreveram. Vitor vai lá e fala assim, Luiz Gustavo Florencio, o meu nome é Vitor, eu mandei 5 amigos meus se inscrevendo no seu canal. Tá bom, valeu. E daí vai lá e aparece Joãozinho. Oi, Luiz Gustavo, meu nome é Joãozinho. Eu tenho 10 amigos que tem canal. E os 10 se inscreveram. Eu mandei eles se inscrever. Então, Luiz Gustavo, o nome e daí você já dá o seu nome do seu Skype pra mim. Por causa que, galera, por causa que, tipo, se o Joãozinho, não, você nem dá o nome do seu Skype agora. Me dá depois. E daí vocês me dão o nome do Skype depois, vou dar uma olhada, eu falo assim, tipo, eu escrevo lá nos comentários, Joãozinho ganhou. E daí o João vai lá dar uma olhada nos comentários e vê este vídeo. E vê novamente o vídeo e dá uma olhada e vê que o Joãozinho ganhou, dá o nome do Skype e a gente vai gravar junto. E valeu porque tem assistido, não se esqueça de comentar esse vídeo, não esqueça de falar daquele quadro lá novo que eu fiz, sabe? Gustavo responde e Gustavo cumpre os desafios. Então, falou, galera. Não esqueça de comentar aí os desafios, as perguntas.